crucifixo inverso é um exercício para posterior de ombros ou é um exercício para costas? Hoje eu vou fazer aqui uma execução para cada uma dessas variações para vocês entenderem que tem diferença sim. Portanto, fica até o final do vídeo, não deixa de assistir isso. Mas antes, já me dá seu like, se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações, beleza? Eu sou o personal Fábulas Boas, bem-vindos ao meu canal. Me sigam nas demais redes sociais que estão nas descrições abaixo. Enfim, solta a vinheta. Bom, pessoal, esses dias eu fiz uma execução desse exercício, só que na polia horizontal, e teve gente que deu chiliquinho, porque achou que para atingir ombros eu teria que estar numa inclinação de 45 graus. Mas, enfim, a questão é crucifixo inverso, afinal de contas, é um exercício para posterior de ombros ou é um exercício para costas? Vocês puderam ver a diferença na execução que eu fiz, como se fosse um bicep. A primeira variação, fazendo a abdução transversa do úmero, dos braços, trazendo os braços para trás, com a adução das escápulas, fechando as escápulas, tudo bem? Aí você acaba tendo um recrutamento das costas, romboide, redondo, e também, claro, o posterior de deltoides. Aí na sequência eu fiz uma execução sem a adução da escápula, somente a abdução transversa do úmero, anulando a ação das escápulas. Aí o foco de ativação passa a ser os posteriores de deltoide, tudo bem? Então pratica isso na academia de vocês, escreva nos comentários o que vocês acharam, beleza, pessoal? Independente da inclinação, fazendo esse detalhamento vocês conseguem ter recrutamento de posterior de ombros ou para as costas, a parte superior das costas. Beleza, pessoal? Essa é a dica de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Curtiram? Se acharam que merece, dá o like, se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações. Me siga nas demais redes sociais, Instagram e TikTok, @personalfabiovilasboas, e o Facebook, Professor Fábio Vilas Boas, para acompanhar mais dos meus conteúdos. E se você quer um trabalho de assessoria esportiva online, conheça o meu trabalho clicando no QR Code aqui do lado, aponta a sua câmera para o QR Code aqui do lado, manda mensagem, o WhatsApp está aqui embaixo, e aí eu faço uma anamnese, uma série de perguntas para avaliar quais são os seus objetivos, quanto tempo de treino você tem para fazer por dia, quantas vezes por semana você pode treinar, se você tem alguma lesão crônica, diabetes, pressão alta, doenças, enfim, tudo isso vai ser levado em consideração no meu trabalho de consultoria, beleza, pessoal? Entre em contato comigo que eu te explico mais detalhadamente. Enfim, aquele abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo.